No vídeo de hoje, vamos falar sobre um mantra especial no Ho'oponopono, dedicado ao nome Bento, um nome que carrega força, proteção e um significado profundamente abençoado. Seja para você, para alguém que ama ou para enviar vibrações positivas a uma pessoa especial em sua vida. Prepare seu coração, respire profundamente e permita que cada palavra deste mantra alcance os níveis mais profundos da sua alma. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bem-to abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Bento abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Repita este mantra todos os dias, de preferência ao acordar ou antes de dormir. Gratidão por estar aqui comigo nessa prática do Ho'oponopono. Se você quiser que eu faça uma meditação com o seu nome ou de alguém em especial, deixa aqui nos comentários. Eu vou adorar incluir você nas próximas práticas. Agora, se você sente que precisa de algo mais personalizado, com o seu nome e energia específica, é só clicar no link aqui na descrição para falar comigo pelo WhatsApp. E se você ama esse momento de conexão e quer aprofundar sua prática, eu deixei também o link dos meus produtos favoritos de meditação, como o Japamala. Lembre-se sempre, eu sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo.